Les Dauphins, société leader sur le marché de l'ambulance en France et en Europe. Fort de ses 30 années d'expérience et de son équipe de professionnels, Les Dauphins est à votre écoute et à votre disposition pour toutes les demandes concernant l'équipement de l'ambulancier. Les Dauphins assurent aujourd'hui une présence dans une vingtaine de pays à travers le monde grâce à une équipe de commerciaux à votre entière disposition. Les Dauphins, notre passion, votre satisfaction. Cajaria Nacional é um nome bem português e o que encontramos no seu interior também é 100% nacional. Este pequeno pedaço de Portugal situa-se na rua São Dominique, no bairro Paris 7, e apresenta vários tipos de produtos importados do país da saudade. Queijo Serra da Estrela, salpicão, vinhos ou até mesmo pastéis de nata são apenas alguns exemplos das especialidades disponíveis na loja. A Lusopress partiu à descoberta deste espaço e esteve à conversa com o proprietário. De acordo com Carlos Batista, a Queijaria Nacional faz uma viagem desde o norte até ao sul de Portugal e apresenta as especialidades do país aos franceses. O projeto já tem outros espaços em Lisboa e Mime, mas é em Paris que a casa faz a maior projeção internacional. Os nossos produtos vêm de Portugal, claro, do sul ao norte. Encontramos produtores, trabalhamos com eles e pronto, temos aqui este pequeno Portugal aqui em Paris, justamente para fazer descobrir os nossos produtos aos franceses e também aos imigrantes que estão em Paris. Podem saborear os queijos, os enchidos, chouriços, azeites. Prontos. Temos tudo aqui para as pessoas que querem justamente saborear os produtos portugueses. Caro Batista, fala um bocadinho da clientela que tem. Uma parte francesa, certamente, portugueses com certeza, mas diga-me um bocadinho qual é o seu contacto com essa clientela e como é que a faz vir aqui ao seu restaurante? Olha, a clientela que tenho aqui na loja é variada. Tenho franceses, claro, porque agora Lisboa, Portugal é muito conhecido, muitas pessoas vão a Portugal. Tenho também muitos portugueses, que vêm, aliás, que é uma descoberta para eles. Descobrir o queijo português é uma descoberta e que, pronto, é uma delícia para eles. Vêm, apanham um, nós fazemos sempre provar um queijo aos clientes. A degustar um queijo para eles verem a qualidade que é. Gostam, tornam a virem. Para criar justamente este conhecimento da Queijaria Nacional aqui em Paris, fazemos também mercados gourmets, não mercados, pronto, tem que ser mesmo um mercado gourmet que é selecionado. E aí fazemos a nossa comunicação. A mim dá mais prazer apresentar aos clientes justamente. Não é só um produto ou dois produtos, como o senhor diz. São vários produtos que a gente tem de qualidade. Porque eu sei que quando vou ver um produtor meu em Portugal, que trabalha com essa paixão, sabe o que vende, sabe o que dá-me para a gente, justamente, vender aqui, dar aos clientes e, sobretudo, não é um produto que eu posso, pronto, pôr em primeiro. São todos bons. Que seja do queijo, que seja do presunto dos enchidos, que seja do azeite, que seja do vinho, que seja de uma lata de sardinha, está a ver? Queijo em Portugal não temos tantos como os franceses, mas temos muito bons. Se me tivesse que dar uma definição dos queijos que tem aqui e que mais são procurados pelos seus clientes da região de onde vêm, o que é que me diria? Olha, nós temos queijos justamente que são... Temos queijo do Alentejo, temos queijo, claro, do Norte, da Serra da Estrela. Temos bom produto. Vamos a todo lado encontrar justamente este queijo que a gente tem, bom. Trabalhamos com pequenos produtores, bons, pouca quantidade, mas boa. É o que a gente quer. Participa em feiras, como disse, gastronómicas, quer dizer, gourmets, que permite de expor estes produtos de qualidade. Fala um bocadinho das duas coisas. Estes mercados que a gente tem para fazer conhecer as pessoas, para virem depois nas nossas lojas. O projeto justamente do restaurante é fazer justamente o restaurante, a comida, à volta dos nossos produtos. Porque temos várias receitas que podemos fazer com queijo, com enchidos e com outras coisas, à volta dos nossos produtos. E é isso, pronto, que eu quero, que a Gerente Nacional também sabe cozinhar.
Como é que começou a sua atividade, nasceu em Paris, mas como é que começa a sua atividade profissional, em que ramo começou? Comecei muito cedo com os meus pais, claro, com o meu pai, nas obras, como todos, a maioria dos imigrantes, e depois fiz um encontro engraçado com o Albert Boisson, que foi o meu segundo pai, posso dizer isso, porque graças a ele tenho isto aqui, e pronto, é uma vida assim. Começámos também a trabalhar nos azeites, o Olivier Co, e há 2 anos, foi curioso, montei a Queijaria Nacional em Portugal, e em Lisboa, a primeira loja, e pronto, e agora estamos a desenvolver Lisboa, Paris, já temos outra em Nîmes. Convido os portugueses todos a vir conhecer aqui a nossa Queijaria Nacional, com bons produtos, com queijos, enchidos, azeites, vinhos bons, que vocês não encontrem lá nenhum, só aqui na Queijaria Nacional.